Já estou aqui sentada a postos ao lado de Mari Verdão. Hoje não vem com Mari Help, hoje é dia de hashtag TBT. TBT. Inclusive, postei TBT no meu Instagram. Se você não viu, corre lá ver. Arroba meu nome inteiro, Tatiane Simão Rosa. Vai lá ver. Tem fotinha. Tem fotinha não, tem vídeo. Postei vídeo de TBT. Você postou TBT hoje, amiga? Não postei, amiga. Não A Mari é aquela história, né? Casa de ferreiro, o espeto é de pau. Mas a Mari trouxe TBT para mostrar pra gente daqui a pouco. Mas antes tem TBT de famosa. E deixa eu parar de falar que nem boa tarde você deu, né? Pois é, amiga. Mas vamos lá. Engatei uma primeira aqui, ó. boa tarde a toda a galera que nos acompanha aí. Eu trouxe TBT e o TBT de hoje é para falar de visual. A gente sabe que no decorrer da vida, nós, pessoas Meros normais. mortais. Gente comum. A gente acaba mudando, corta cabelo, pinta cabelo, emagrece, engorda, a fisionomia muda porque vai chegando uma idade, né? Só que pra gente ainda demora um pouquinho pra gente mudando, até a gente decidir cortar o cabelo. Pois é, ficar loira, por exemplo. Pois Para mim é. é um negócio assim impossível, porque ou dificuldade de ser loira, dificuldade financeira, dificuldade de tempo. Amiga, tempo. E Tempo e dinheiro. dinheiro é muito, mas vamos lá. Mas eu Mas trouxe já no aqui. mundo dos famosos, É tudo mais rápido tudo mais e rápido, mais fácil, mais né? fácil, mais viável, mais comum. Até por conta do trabalho deles, né? A cada 6 meses estão lá numa novela e muda, depois entram em outra, e cada novela, cada filme é um personagem diferente. Por isso, trouxe aqui para mostrar para vocês como que passa, como que muda. E também para ver como eles estão hoje, né? Quero começar aqui com a Carolina Dickmann. Essa foto que o pessoal vai colocar aí, ela está hoje assim, né? Ela fez muito sucesso, principalmente na Rede Globo, fez várias novelas. Hoje o cabelo dela tá no loiro ainda, porque ela ficou uma boa parte com o cabelo loiro. Acho que alguns trabalhos ela ficou com ele preto, mas a maioria no Nossa, não me loiro. recordo de Carol Dickmann de cabelo preto. Acredito que foi só em propaganda de tinta de cabelo, Ah, sabe? justamente por isso. Ela fez algumas. Mas hoje ela encontra sim, mas ela já passou por várias transformações, viu, Tati? A segunda foto que o pessoal vai colocar aí é dela em 2000, nessa novela que marcou, que foi Laços de Família. Quem não lembra, né? Pois é. E ela fez muito sucesso aí, porque ela realmente rapou a cabeça. Entrou no personagem mesmo. Pois é. E ela, a gente lembra, porque foi uma novela que fez sucesso em todos os sentidos, mas ela Sim. foi a protagonista, né? E essa cena foi a que mais marcou. Pois é, quem não se recorda de Carol Dickmann Em Laços de em Laços de Família. Família, nessa cena, gerações ainda se recordam, né? Pois é, e quem não assistiu, eu acredito que pai, mãe vai lembrando, né? Essa é da época da novela tal? Não, né? Mas ela fez isso, vai contando. E a gente associa também com a música, né? Que é com Sim. aquela música que toca naquele momento que vai cortando o cabelo dela, a gente já lembra. Pois é. Mais Mas não próximo. só, né? Depois num outro personagem, para uma novela das sete. Sim, trouxe ela de Cobras e Lagartos como Leona. E olha como ela radicalizou, gente. Aí ela tá com o cabelo bem platinado mesmo. Platinado. Foi a onda dos platinados, É né? verdade. E franja, né? Ela sempre usou uma franjinha, mas um pouco mais longa, usava de Mais de lado. ladinho. Mas essa ela fez assim, literalmente platinada e de franja. Essa novela foi ao ar em 2006, era uma novela das sete. Que eu acredito que o pessoal da nossa geração aí vai Vai lembrar. lembrar. Não acompanhei a novela, mas quem não se lembra de Leona? Inclusive, compartilhando aqui esse TBT, me recordo de uma amiga da escola que do dia para noite apareceu de cabelo loiro platinado. Falei, meu Deus, ela tá achando que é a Leona. Pois é, de próximo, quem temos? Próximo eu trouxe o Jared Leto. Hoje ele se encontra assim com um filtrozinho, né? A gente sabe que ele tá aí com essa foto com um filtrozinho, mas ele fez vários personagens aí também. Ele fez o Coringa, né? Esquadrão Suicida, que é a próxima foto. E olha essa transformação. Esse cabelo é dele. É dele, o cabelo é dele. Ele pintou o cabelo, fez as tatuagens
de henna que precisava fazer, né? E a maquiagem do rosto também. Só que o cabelo dele o aí tá um... O dente também, Pois né? é. E o cabelo dele aí tá um pouco curto, né? Ele que sempre, na maioria das vezes, usa cabelão, cabelo longo, tá um pouco curto. Na próxima foto, ele fez um filme chamado Clube de Compra Dallas. Foi em 2014. Ele fez, interpretou um travesti, né? Com o cabelo mais longo. Esse E cabelo também é o cabelo é dele. dele. Ele só fez um corte, usou aí uma tinta diferente. Mas ele, sim, real, Outra pessoa. outra pessoa, né? Nesse personagem, ele teve que emagrecer um pouco, Tati, porque ele fazia um papel de uma doença. O papel O dele, personagem. o personagem dele tinha uma doença, então ele tinha que estar bem magérrimo. Nossa. Desafios da profissão. E eu admiro, sabe? Porque assim, nossa, tem que ter. Você tem que querer muito, você tem que gostar muito, você tem que estar muito bem É preparado. mergulhar na vida do personagem, é deixar a sua vida de lado e viver a vida do personagem mesmo. Como é o exemplo do próximo que a gente vai mostrar, que é o ator. Wagner Moura. Ele que, nossa, já fez vários vídeos, filmes, novelas, séries. Hoje ele tá Hoje assim. ele tá assim, não mudou muito não, viu? Esse roxinho dele não mudou não. Tá um pouco Mas mais grisalho. tá, o grisalho vai aparecendo, chegando. Pois é, faz parte da história da vida. Pois é, e aí ele encontra assim hoje, mas eu trouxe um TBT dele aqui, que foi quando ele fez Tropa de Elite, né? Eu acho que foi Adoro, um dos meus filmes 2015. favoritos. Eu também adoro. Nossa, interpretou um papel muito bem de um policial, né? De um comandante, se eu não me engano. E aí ele também teve que fazer uma academia, teve que preparar o corpo para poder interpretar aí esse papel de policial. E a gente vê até na fisionomia que ele realmente mergulhou, né? Porque o ar mais sério, até a própria olheira, que pode ser um recurso de maquiagem, mas que o papel dele, o personagem dele tinha, porque era um cara Pede, né? vidrado no trabalho, né? É verdade. E eu acho que combinou muito bem com ele, viu? Eu acredito que cada personagem aí dos atores combinam exatamente com eles. Verdade. E próximo, que foi assim, radicalizou nesse papel que ele fez, foi em Narcos, na série, uma série mexicana, que ele fez para falar do Pablo Escobar, onde ele engordou alguns quilos, ele Alguns teve. bons quilos. Né? Ele teve que ganhar aí um peso, o cabelo também teve que deixar crescer, o bigode também. Então, assim, essa foi uma série. Eu não sei se ela ainda encontra, né, Na na Netflix? Netflix, Acho que sim, é uma série original da Netflix. mas é muito bom. Eu assisti essa série e ele interpreta assim, um personagem maravilhoso. Me recordo que quando ele precisou ganhar peso para fazer o papel de Pablo Escobar, né, precisou engordar, ele chegou a desenvolver uma pré-diabetes. Ele quase foi diagnosticado com uma Com diabetes. doença por conta do ganho de peso, do ganho de gordura para vivenciar o papel de Pablo Escobar, para ganhar aquela barriguinha, os quilinhos a mais e ser justo ao personagem. Pois é. Pois Para é. encerrar, o TBT de Mari. Ai, gente, esse meu TBT é de 2014. Tem tempo, hein? Tempo, cabelos pretos, curtos aí com long bob. E, nossa, eu queria, juro pra você que eu queria voltar nesse corte, porque assim, você tá aqui, você tá de prova, né? Que é tão prático Eu sou pra suspeita cuidar. para falar que eu sou adepta do curtinho. E é muito chique esse corte. Ah, Mas obrigada. tô segurando, né? Vou deixar aqui um pouco mais longo por um tempo. Mas foi uma época boa, assim, Deu de visual. saudade. Deu saudade. Corta, amiga. Cabelo cresce. Eu penso assim também. Amiga, obrigada. Foi um prazer te receber. Te espero na segunda para o Babados e Boatos, viu? Espera sim, estarei aqui com tudo. Então tá bom. Obrigada e até lá. Gente, a casa sua vai ficando por aqui, mas antes de eu ir embora, eu preciso agradecer o Eliseu Júnior, ele que é dono da loja Estrela Casa e Decora, a loja responsável por vestir o nosso cenário aqui em casa, uma loja linda de móveis e decoração que fica na rua João Silva, 929, no bairro Lapa. Um beijo para você, Eliseu. E, gente, na sequência aqui na TVC HD tem Pulseira de Prata com Rude Vieira. Eu fico por aqui, mas amanhã eu tô de volta. Até amanhã!